Deu aqui. Isso, acho que saiu aqui. Acho que não chegou a sair, não. O primeiro deu aqui. De raspão. Já hoje que eu dei, já hoje mesmo aqui. Agora aqui. Esse é o elástico 2040 e o estilingue modelo Gemei, modelo feito em homenagem ao grupo Mafren Estilingue Esportivo, esse estilingue. Tenho dois desse, esse é o 520 e o outro que é bem parecido, que é madeira de sassafrás com madeira de... Puta, mas esqueci o nome agora. Esqueci o nome. Essa madeira aqui. É isso aí, pessoal. Valeu.